Fala galera, tudo bem com vocês? Titio na área novamente trazendo mais uma gameplay. E galera, primeiramente vamos aí falar sobre o Mask Gun, que hoje foi atualizado pela manhã mesmo. E galera, como eu tinha mostrado pra vocês naquele vídeo lá da atualização que iria ter, né? Que agora estamos aí. O novo mapa, galera, novo mapa aí saiu. E alguns detalhes também foi arrumado, que pra mim, na minha opinião, ficou muito top, ficou legal mesmo, galera. E vamos aí dar uma olhada nessa nova atualização aí, que veio de presente pra nós aí, que já tava na hora, né, galera? Como vocês veem ali, antes de tudo, como vocês veem ali no modo Rumble, teremos aí e vamos experimentar aquele novo modo que eu falei para vocês também. E sem mais delongas, bora lá. Então é isso aí, galera. Estamos aqui no novo mapa para vocês verem o detalhe desse mapa. É bem da hora, bem doido, galera. Doido demais. Eu já joguei algumas partidas nesse mapa e terá vídeo aí de eu mostrando um pouquinho mais desse mapa aqui, mas jogando, né? Mas agora é só para estar mostrando a atualização aí para vocês. Eu não vou estar mostrando muito o completo, né? Porque o modo Rumble está fechado, né, galera? Só vai abrir no final de semana, mas terá vídeo também sobre este modo. Mas enfim, aí galera, ó. A gente começa aqui, né? Os players começam aqui. Só que eu já joguei nesse aqui e eu vi que muitos players estão vindo aqui atacar eles. Assim, atacando pra cá e pra cá. Então, galera, é assim. Achei bem da hora esse mapa. Porém, ele é meio... Pode dizer assim, você vai ficar meio perdidão aqui. Então, galera, você já tem que... O principal disso aqui, você vai ter que já... acostumar, já estudar o mapa, ver o melhor lugar aí, o lugar que eles estão ficando. Creio eu que logo logo os players aí vão estar bem afiados nesse mapa aqui, que nem eu mesmo de sniper costumo ou tô acostumando a atirar daqui, porque daqui você tem uma visão bem top dos players que estão vindo, né? Olha aqui a visão, bem da hora mesmo. E temos este local aqui em cima, que você também pode estar aí, né, atacando o seu player adversário. Aí, galera. E tudo isso aí, galera. Bem top mesmo. Aqui embaixo não vi muito, mas creio também que é bem... monstro saindo no tiro aqui. Olha que da hora, galera. Top mesmo, hein? Esse foguinho aqui não tá muito realista, mas tá aí, né? Sei lá, galera. Esse mapa aqui me representa, sei lá, uma China, Japão, não sei. Uma coisa de samurai, talvez. Os caras teve uma criatividade bem, bem louca aqui, né, galera? Não! É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, eu trouxe um pouco da atualização para vocês de hoje. Mas em breve estarei aí mostrando aí a atualização completa aí do Mask Gun. Estão de parabéns, na minha opinião o Mask Gun acertou aí. Mas tem muito o que renovar aí pra gente. E galera, se vocês curtiram o vídeo, já deixa aquele like, ative o sininho para não perder mais nenhuma gameplay maluca do tio. Um salve para todos, um abraço e falou!